Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui na Rotina Fora do Ar. E como vocês já puderam ver aí na descrição do vídeo, hoje eu estarei fazendo para vocês um pudim na air fry, tá bom? Então, não tem muito segredo. Eu vou estar passando para vocês aí o passo a passo dos ingredientes, o que eu estarei utilizando. A minha air fryer já está aqui prontinha já, tá bom? Como vocês já sabem, já tem vídeo aqui no canal. Eu uso o papel alumínio nessa parte de baixo. Já expliquei em outros vídeos o porquê. E agora, para poder preparar esse pudim, eu vou ter que estar colocando sim água nessa parte aqui, ó, de baixo. Por quê? Porque o pudim, ele tem que ser feito no banho-maria. Porque se ele não for feito no banho-maria, ele fica com aquele monte de furinhos, fica todo furadinho. Então, eu vou estar colocando uma quantidade de água aqui nessa parte. Não tem perigo, por quê? Porque a água não vai ter contato com essa parte de cima aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Com essa parte de cima aqui, aonde fica direto com a eletricidade, eu acho, né? Não sei explicar muito bem ao certo, mas a água não tem contato com essa parte aqui, que é onde manda o calor pro restante da air fry. Eu vou estar colocando água aqui e vou estar mostrando aí o passo a passo para vocês. Bom, para fazer o pudim tradicional, você vai precisar de uma caixinha ou uma latinha de leite condensado, 3 ovos, o açúcar para poder caramelizar a forma, e você vai precisar de 2 medidas, não é de água, tá bom? É 2 medidas de leite dessa caixinha aqui. Como aqui em casa eu uso leite em pó, então eu já deixei já a medida certinha da água para poder estar dissolvendo o leite em pó aqui nessa água. Agora eu vou estar mostrando para vocês as 2 formas, ó. Essa daqui é a pequenininha, que cabe bem direitinho, tá vendo? Na minha air fryer. E essa outra aqui, ó, ela é um tamanho normal e ela não cabe, tá vendo, ó? Ela não cabe na minha air fry, não. Então, é só pra vocês terem mais ou menos uma noção do tamanho da forma, ó. Tá vendo? Ela é bem pequenininha. Então, essa receita de pudim, eu sei que ela dá nessa medida aqui, dessa forma, que é um tamanho normal. Eu acho que vai ficar muito ingrediente, muita massa, né, de pudim pra poder colocar nessa forminha. Então, eu acho que vai dar 2 forminhas dessa daqui. Então, eu acho que eu vou ter que estar fazendo 2 vezes essa forminha aqui. Mas, bom, eu vou gravar tudo pra vocês e vocês... There are days I wake up and I pinch myself. You're with me, not someone else. And I'm scared, yeah, I'm so scared. That it's all a dream. Cause you still look perfect as days go by. Even the worst ones, you make me smile. I'd stop the world if it gave us time. Cause when you love someone, you open up your heart. When you love someone, you make room. If you love someone, and you're not afraid to lose. You probably never loved someone like I do. You probably never loved someone. You open up your heart when you love someone. You make room. If you love someone and you're not afraid to lose them, you probably never loved someone like I do. You probably never loved someone. Deixa eu colocar o pudim aqui dentro. Aqui dentro eu apenas coloquei a água. Eu vou pré-aquecer a minha air fryer. 180 graus. Por que eu vou pré-aquecer? Porque quando a gente vai assar alguma coisa no forno, a gente sempre tem que pré-aquecer o forno para fazer um bolo, para fazer um pudim, para fazer qualquer coisa desse tipo. Então, o mesmo nós devemos fazer com a air fry, tá bom? Então eu vou deixar ela pré-aquecer um pouquinho. Quando tiver já bem aquecidinha, aí sim eu vou vir com o pudim. Pessoal, voltei agora para falar com vocês.
deu um pouquinho de trabalho para colocar aqui dentro. Por quê? Porque eu pré-aqueci ela. Então, para poder colocar dentro do cestinho, junto com... para colocar a forma dentro do cestinho já com o líquido, deu um pouquinho de trabalho. Por quê? Porque a forma é quase do mesmo tamanho que o cestinho da air fry. Então, eu indico para vocês, se vocês forem fazer em casa o pudim, vocês fazem aí o caramelo da forma, coloca o caramelo na forma direitinho, coloca a forma dentro do cestinho da air fryer e depois que a forma já estiver dentro do cestinho, aí sim, você pode pegar o líquido do pudim e colocar dentro, tá bom? Fica muito mais fácil assim, porque pra mim poder colocar aqui dentro, eu tive que pedir a ajuda do marido para ele poder segurar o cestinho, porque senão não ia dar certo. Então eu coloquei 500 ml de água aqui no fundo, coloquei a forma dentro do cestinho, então a água não vai ter contato com a resistência da air fryer, a água também não vai ter contato totalmente com a forma, tá bom? Então vamos ver se vai dar certo, porque eu nunca fiz pudim na air fryer. Eu já fiz bolo, eu sei que dá certo. E o tempo de preparo do bolo é questão de 5, 7 minutinhos no máximo nessa minha forma. O pudim, quando eu faço no forno, eu acho que ele demora 1 hora, 1 hora e 20 no forno, né? Mais ou menos isso. Mas aqui eu não sei. Então agora são 12:45. Eu vou marcar direitinho o tempo aqui e também vou dizer pra vocês o tempo que demorou. Eu creio que não vai demorar nem meia hora, né, na air fry. Eu acho que vai ser muito mais rápido. Mas vamos esperar, né, pra ver o tempo certinho e eu vou estar passando pra vocês. Então, mais uma vez, se você está gostando de me acompanhar, não esquece de clicar aí no botãozinho do gostei e também no botãozinho de inscrever-se, tá bom? Então, até daqui a pouco. Pessoal, já faz exatamente 45 minutos que eu coloquei. Vou mostrar pra vocês como é que tá. Bem moreninho, tá vendo? Agora, o que é que eu vou fazer? Desculpa aí o dedo na câmera, fica difícil com uma mão só. Eu vou colocar o palitinho pra vocês verem que tá saindo bem limpinho, tá bom? Ó, ficou bem douradinho. E o palito, ó, tá limpinho. Isso significa que já está pronto, tá bom? Ó, bem limpinho, ó. Então, depois de 45 minutos, deixa eu encaixar direitinho aqui. Eu vou desligar a minha air fryer. Pronto. Agora eu vou deixar esfriar. Tá bom? Depois eu vou colocar na geladeira e depois eu volto pra poder desenformar. Porque não dá pra desenformar agora quentinho não, tá bom? Bom, prontinho, pessoal. Já se passaram já algumas horas. Já tirei já a forma da geladeira. Na verdade, eu coloquei no congelador pra poder esfriar um pouquinho mais rápido. Está desse jeitinho assim. Eu não vou virar muito pra ele não descer. Ficou bem moreninho. Agora, pra poder virar ele da forma, né, tirar ele da forma e colocar no prato, eu vou colocar ele um pouquinho ali na boca do fogão, só pra dar uma leve soltadinha do fundo, porque com certeza o caramelo grudou novamente na forma por conta da frieza, né, do congelador. Então, pra não correr o risco do fundo do meu pudim ficar agarrado na forma, eu vou colocar ele ali no fogo para dar só uma leve soltada rapidinho e já volto com vocês. Bom, vocês podem ver que ele já deu já uma soltadinha, ó, quando ela tá um pouco quente, tá vendo, ó? Tá mais molinho agora o caramelo. Agora não tem segredo, tá? Eu vou pegar o prato, vou colocar aqui e vou virar. Vamos lá? Bom, agora eu vou mostrar de pertinho pra vocês como foi que ficou. Ele ficou muito douradinho. Vocês estão vendo que ele tá bem marronzinho?
pronto. Eu estou vendo ele, assim, ao vivo, do jeitinho que vocês estão vendo aí. Ficou bem moreninho. Como a forma é pequena, então esse pudim é pequeno, né? Não é grande. Ficou simplesmente lindo. Bom, agora eu vou partir, tá bom? Pra poder mostrar pra vocês aí, na íntegra, como foi que ele ficou por dentro. Eu ainda não experimentei. Ele ficou assim, desse jeitinho. Não ficou com um monte de furinhos, ó. Ficou bem lisinho. Não sei se tá gostoso, né? Porque eu vou experimentar agora com vocês, tá bom? Mas, ó, deu certo. Ele cozinhou bem direitinho, tá vendo? Parece que tá gostoso. Eu vou experimentar agora pra dizer pra vocês. Bom, agora sim, eu vou experimentar pra ver se ficou gostoso. Porque bonito ficou. Sim, pessoal, ficou muito, muito saboroso. Não tem diferença no sabor feito no forno. O sabor é o mesmo. A diferença que eu achei foi na cor. Porque no forno ele fica mais branquinho. E ele ficou bem marronzinho, feito na air fryer. Mas o gosto é o mesmo. Bom, então, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado da receitinha da Air Fryer, tá bom? Eu já tenho 3 vídeos aqui no canal falando sobre a Air Fryer. 2 explicando como cuidar, como limpar. Um outro preparando um frango cozinhado na panela de pressão e colocando ele pra assar com molho e tudo na Air Fryer. Fica muito gostoso, muito saboroso. Bem crocantezinho por fora e bem cozinhado por dentro. E eu decidi, pra ficar mais organizado, eu vou fazer uma playlist só destinada a air fryer, tá bom? Eu tô vendo que vocês estão gostando muito desse conteúdo que eu tô trazendo pra vocês sobre a air fryer. Vocês estão vendo que a minha pronúncia também está diferente, porque muitas de vocês vieram aqui no comentário e disseram: Jaqueline, a tua pronúncia está incorreta, não é air fry, como eu falava antes, é air fry, air fryer, enfim, a minha fritadeira elétrica, né? E é isso, eu espero muito que vocês tenham gostado. Vou deixar agora no final do vídeo um takezinho aí mostrando o pudim, ficou muito bonitinho, ficou muito gostoso e o tempo dele foi 45 minutos, tá bom? A 200 graus. Eu de início eu coloquei 180 graus, aí eu resolvi colocar 200 graus, tá bom? Pra poder assar um pouquinho mais rápido. A quantidade de água foi 500 ml de água que eu coloquei no fundo da air fry e deixei aí 45 minutos e ficou perfeito, saboroso. Não tem diferença no gosto, o gosto é o mesmo, porém a cor, eu achei que a cor sim. A cor ficou diferente, ele ficou mais marronzinho, né? Mais douradinho, mas o sabor é o mesmo. Enfim, espero muito que vocês tenham gostado. Vou ficar por aqui, tá bom? Um grande beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. E antes que eu me esqueça, né? Se você ainda não é inscrito, aproveita, se inscreve e vem fazer parte aqui da minha galera linda do YouTube. E não esquece de deixar o teu like e o teu comentário, porque eu adoro estar interagindo com vocês aqui também nos comentários. E eu sempre respondo todos os comentários, tá bom? Então, até o próximo vídeo. There are days I wake up and I pinch myself. You're with me, not someone else. And I'm scared, yeah, I'm so scared that it's all a dream. 'Cause you still look perfect as days go by. Even the worst ones, you make me smile.